Há 2 meses, o combate à pandemia conta com o reforço das Forças Armadas. É a Operação Covid-19. Nesta semana, os militares estão nas comunidades indígenas da Amazônia. Quem acompanhou todo esse trabalho foi a repórter Márcia Fernandes. Início da manhã, antes da entrada no pelotão especial de fronteira, em Maturacá, a Guarda de Honra recebe o general que comanda a operação. A rotina é pautada pela disciplina e pelo trabalho. As ações dos militares são variadas, desde a desinfecção de áreas públicas até o resgate de brasileiros isolados em várias regiões do mundo. O piloto, capitão da aeronáutica, Marcelo Almeida, já integrou muitas dessas missões. Estamos sendo constantemente acionados para realizar transporte de respiradores, equipamento de proteção individual, testes de Covid, pessoal de saúde. Nesta semana, o trabalho dos militares é junto aos indígenas no Amazonas. A Força Aérea Brasileira disponibilizou o transporte dos profissionais e insumos médicos para o local de difícil acesso. Toda a organização é feita pela 2ª Brigada de Infantaria de Selva. E esse pelotão aqui, né, o nosso pelotão de Maturacá, que ele está aqui desde 1989, ele é a presença do Estado nessa região que aqui é o Parque da Serra da Neblina. É uma região muito rica em termos minerais, muito rica em termos turísticos e também por estar aqui com uma grande comunidade Yanomami. Os militares cuidam das fronteiras, do transporte de insumos hospitalares ou pacientes e também cuidam da saúde de quem sofre com a doença. Nós temos todo um cuidado para evitar o contágio, aumentar o contágio nas comunidades e também preservar também a saúde dos nossos militares. A capitã Daniela é farmacêutica. Para atuar na operação, ela teve que deixar a família e se emociona ao falar das saudades. Mas conta que o trabalho é gratificante. O retorno que a gente recebe, a experiência que a gente recebe, não tem palavras que explicam, que justifiquem o sentimento que a gente leva para a vida toda.